Salve, Wallace, boa tarde. Eu ia fazer. Eu não acabei começando mais atrasado, não teve jeito. Acabou de chegar aqui de Lisboa. Tá tudo bem? Ai, ai. Vamos lá, né? Diz que tem que não é tudo que tem que fazer, né? Antes de baixo, que é o Castelletto, né? Tudo isso é Castelletto. Deixa eu ver um negócio. Cheguei. Eu comecei atrasado, eu ia fazer o evento do Forza, mas não deu certo. Ah, do Forza eu vejo depois. Não tô com. Preocupado, não. Deixa eu ver aqui. Salve, Sinistro. Deixa eu ver um negócio aqui. Começa com o Festival Circuit. Rio Top. Vamos nessa. Fazer isso aqui primeiro. Festival Circuit. Isso, terminei um. Pode ser isso aqui, mano. Ah, Nemesiana, ainda tem uma. Tem bastante corrida pra fazer, viu? Tem bastante corrida pra fazer, Nemesiana. E olha que eu fiz mais de 200, cara. Não, não vi o mapa ainda não, Arthur. Eles revelaram hoje? É, disse que tá maior, né? Maior mapa e tal, né? Eu tô ligado já. Tô ligado que vai ser o maior mapa. Amanhã eu vejo o evento lá. Amanhã eu vou ter que fazer live amanhã, né? Permitir essa mensagem aqui. Joguei bastante, não tive que olhar um pouquinho. É, porque é demorado, né, Nemesiano? Isso aqui é demorado, é. É muita corrida que você tem que fazer. Você tem que estar muito focado. Você tem que estar muito a fim de querer completar. E você tem que ter o perfil de completacionista, né, cara? Senão, esquece, cara. Senão. Boa tarde, Rodrigo. Eu tava lendo aqui, eu não vou precisar fazer as segundo TA, eu não vou precisar fazer todas as corridas.
Eu vou seguir o script deles aqui e ver se... Provavelmente eu tenho que fazer menos, mas mesmo assim é corrida pra caralho, né? Vamos ver, né? Autismo, pra você também, cara. Tamo junto, cara. Tudo de bom pra você, cara. Desejo aí uma semana muito iluminada. Pra todos nós. Sala do café. Oh, eu tomei um café antes de começar. Exposed. Ah, então o senhor tomou café antes de começar. Tomei um café antes de começar aqui, cara. Vou tomar um outro cafezinho no decorrer das corridas. Quero café. Quero café. Café de todo jeito é gostoso, cara. Eu gosto, hein? Café é bom demais. Ai, ai. Run, Forrest, run. Já tem que chegar no 500. Então até que não tá tão longe assim, né? Tem que chegar no 500. Demora. Tô no Festival Circuit, né? Isso. Parapapá. Festival Circuit. É. Mas a levona. Então vamos dar de novo mais três voltas.
Eu ia pegar o Porsche, mas o Porsche derrapa pra caralho. Esse aqui pelo menos segura mais nas curvas. Não tem tanta aceleração aqui no Porsche, mas não fica derrapando. Segurado mais. Muito bem. Demorei pra fazer a tomada de curva. Muito bem. Mas mesmo assim abaixei o tempo. Deixa eu ver. 56, 57. Mil, olha, já tô com 849 mil. Subo de nível. Cada corrida eu subo de nível, então era pra subir um pouquinho. Tem uma ordem que eu vi aqui no TA. O cara, bom, se não for essa ordem também, eu faço o resto que tiver faltando, né? Tem uma ordem aqui que eu tô seguindo essa ordem pra ver se, segundo eles falaram, não é 480 corridas, não, é menos, mas vamos ver, né? Isso aí. Né? Há outro bug, ó. Se volta e aperta o X na hora, ele buga. Agora vai. O carro não anda nada. Engraçado, a gente fica pensando, né? Os caras fazem uma... Eles fazem um negócio pra ninguém, uma que nem uma conquista, a maioria dropa mesmo, né? Se o cara tiver alguma coisa muito mais interessante pra jogar e não tiver focado em completar, mais nunca ele vai terminar esse jogo aqui. Pode esquecer. Tem que ter muita paciência, né, mano? Tenha muita paciência. Tomara que o Forza Horizon 5 não tenha essas conquistas idiotas, né, cara? Ficar forçando. Eu acho que até o cara zerar a campanha, fazer as corridas necessárias pra chegar no final, ok, né? Era pra ter GamesFAQ. Teve lá o do Forza Horizon, mas eu caguei. Vou deixar pra ver amanhã o replay lá e pô. Eu ia fazer, mas não deu certo aí. Hold up, mate. You've missed the checkpoint. Comecei bem, hein? Aí eu não fiz, lá. Teve lá o negócio do Forza. Amanhã tem, né? Amanhã tem o ID Xbox lá, que lá vou ter que fazer. Hoje é aquele programinha lá que fica 90% blé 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 e 10% mostra alguma coisa legal. Aquela menina lá de cabelo amarelo. Lá. Pode ficar pegando. Não, amanhã vai ser o do ID Xbox, né? Que a gente vai estar esperando o evento indie, que a gente vai estar esperando AAA e o retorno do Scalebound, né? Então,
Olha o Edu aí, salve Edu. Boa tarde. Pô, fala nisso, Edu. Eu fiquei de fazer aquela... Eu não fiz ainda, aproveitar que você tá aí e falar rapidão, que eu sei que você é meio corrido. Eu fiquei de fazer aquela conquista lá, do Virtua Tênis, que eu até falei pra você emprestar sua conta pra mim, pra eu poder entrar no 360 e fazer a de dupla. E só que aconteceu, o HD tá bugado, eu tive que comprar outro HD, né? Então eu tô esperando chegar o outro HD pra gente poder fazer, porque o que acontece? Eu coloco o jogo lá, reinicio, o HD tá tudo fodido, não instala, tá zoado. Então eu tive que comprar outro HD. Essa semana chega, e pra ajudar, o HD já tava zoado, entendeu? E pra ajudar, o Alan comprou o Virtua Tênis, então vai dar pra fazer, entendeu? Então eu não fiz ainda, mas eu vou fazer, só pra lembrar. Eu lembro que você falou que não tinha problema nenhum, né? Você falei, o que que acontece, gente? Eu preciso de duas contas, mas uma a conta tem que ter Live Gold, senão não adianta, entendeu? Então vai ser... Olha só o esquema, hein? Eu vou estar com dois consoles aqui. O Alan vai estar com um dele lá. Não sei se o Alan tem outra conta. Se o Alan não tiver outra conta, aí entra meu pai na jogada. Eu tô para comprar outro 360, né? Então... Mas eu vou precisar da conta do Edu aí pra mim poder... Como a conta dele tem Gold, né? Tem Game Pass, enfim. Não, tamo junto. Tamo junto. Ó, falar nisso... Qual jogo que tá na conta lá? Ah, entrou mais jogo lá, viu? Hoje eu recebi mais um jogo, tá lá na conta lá. Na conta indie tá lá. E no outro nem sei, é tanto jogo, nem sei mais, cara. Ah, tem mais jogo lá, cara. Então... O Edu... Me dá uma força... Principalmente quando eu preciso de... O 360 não é que nem no One, né? Que você pode só logar e ele aproveita a Gold que tá no console. 360 não é assim. 360 você precisa ter uma conta. Você quer fazer uma conquista online, você tem que estar com uma conta. Você tem que estar uma conta que tenha. Não tem como, por exemplo, se eu abrir a Beta Plays aqui, eu não consigo usar online, entendeu? Não consigo. Se eu entrar com a Beta Play, eu não consigo jogar online aqui. Mesmo o meu console tendo a minha conta aqui, ele não funciona. É que o sistema é diferente, né? Não é igual. O One não, o One é tranquilo. Suavaço. Ah, propaganda. Assim. All right, nice driving. Excellent clean racing bonus too. Na época do Far Cry 2, pra quem não sabe, o Edu tem a mesma hora que eu de... Eu usei a conta dele lá pra ficar farmando. Eu precisava de uma conta pra farmar. Sala, por que não é mais possível comprar jogos na loja 360 usando cartão de crédito? Mas é possível sim, Diego. Claro que é. O que você tentou comprar e não conseguiu? Talvez, pode ser que no site tá meio zoado, mas pelo console você compra sim. Nem me fala, Nemesiano. Nossa. Nem me fala. O Edu, se puxar o histórico dele lá, ele tem 300 horas de Far Cry 2. Se olha lá... Não, é até engraçado isso. Se olhar, puxar o histórico dele dentro do jogo, vai aparecer tipo assim... Ele morreu 10 mil vezes e não matou ninguém. Pô, caralho, meu, o cara é ruim mesmo, né, meu? Porra, o cara só morre, nunca matou ninguém, cara. O cara morreu mais de 10 mil vezes, nunca matou ninguém, cara. Porra.
Que triste, né, meu? Pô, o cara nunca deu um tiro, nunca acertou um, não, cara. Morreu todo. É porque a gente usava pra ficar farmando, né? Precisava de um cara pra ficar farmando, né? É engraçado. Sou péssimo, velho. Pô, Edu, você nunca conseguiu acertar um no Far Cry 2. 350 horas. Por isso que ele joga jogo de corrida, tá vendo? Ó? Tá explicado aí, exposto. Por isso que ele gosta de Fórmula 1. 350 horas de Far Cry 2. E não matou um, cara. Não matou um, cara. Pô. Ah, você entendeu errado, Diego Manchini. Pera aí, você entendeu errado. Vamos lá. Deixa eu explicar aqui. Abandonei o FPS. Deixa eu explicar. Quando eu falei de usar o Bitcoin para comprar jogo que não dá cartão de crédito, eu estava me referindo a jogos da Live Americana. Se você tem um cartão de crédito internacional e quer comprar um jogo da Live Americana, não dá, entendeu? Eu não falei de jogos aqui no Brasil, entendeu? Eu não falei de jogos aqui, eu falei de jogos da Live Americana. Então, por exemplo, vamos lá. Tem a DLC do... As DLC do Star Wars The Force Unleashed. Só tem na Live Americana. DLC do Red Faction Armageddon. Só tem na Live Americana. Ah, eu quero comprar... Eu vou ter que querer comprar... Não, com cartão de crédito internacional você não consegue comprar. Aí você precisa... Você precisa comprar por gift. Agora, se o jogo tá na Live BR, aí você compra normal, não tem nada a ver. Entendeu? Antigamente dava pra comprar um cartão de crédito. Depois mudou, não sei o que aconteceu. Se bloquearam, eu não sei, cara. Eu só sei que não dá mais, não. Aí você precisa de gift. Entendeu? Abandonei os FPS. Ai, ai, ai. Que engraçado, sabe, querido? Então... Infelizmente, o 360 ainda tem esse problema de bloqueio de região, de jogos que só tem na Live Americana e tem que fazer campo. Se bem que o One também tem, né? Eu comprei esses dias aí o... Eu comprei esses dias o Where Snow blé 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 lá. Ah, eu não sei que é lá da neve lá. Eu comprei, paguei $10, cara. Me especializei em levar tiro. Só que aí, na live, aí você compra e no fim nem precisei mudar a região, cara. Vou botar aí David Cipriano, tudo jóia. Esse ano nem precisei mudar a região. Então... Então eu vou precisar do... Quando chegar, porque o que aconteceu? O Alan comprou o Virtua Tennis. Ele comprou dois Virtua Tennis. Eu peguei no pé dele pra ele comprar o 3. Ele quis pegar o 2009 e acabou pegando os dois. Falei, não, beleza. Falei, cara, você vai comprar, compra o 3. O Virtua Tennis 3 é o melhor, cara. É o melhor Virtua Tennis, cara. Disparado, né? Aí ele acabou comprando. Só que vai levar uns 15 dias ainda pra chegar. Quando chegar, tem uma conquista lá, o Edu e galera, tem uma conquista lá. Você tem que fazer. Olha que bosta. Olha a merda da conquista. Você tem que fazer uma partida ranqueada de duplas. Ou seja, eu preciso de três malucos. Eu vou estar com dois consoles, eu consigo entrar. Eu entro eu numa conta e o Edu na outra. Aí, o que eu vou fazer? Se o Alan não conseguir entrar com dois consoles lá, eu vou falar, Alan, entra numa conta e meu pai entra numa outra, entendeu? Porque eu tô comprando mais um 360, entendeu? Entendeu? Então, essa semana aqui, se tudo der certo, eu vou pegar meu 360. Aí meu pai fica com 360 lá, eu fico com dois aqui. Meu pai joga. Meu pai gosta de 360, Henrique. Meu pai adora Virtua Tennis, cara. Meu pai ele curte mais os jogos da sétima geração, né? Ô, Will Pro, obrigado aí pela raid, cara. Obrigado aí, cara. Tamo junto. Eu preciso lembrar de fazer as raids no final da live, eu esqueço, cara. Sala vai abrir o distribuidor 360. Ei, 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 viu? Problema, assim, esse problema é que muitos jogos do 360 não tá na retro, cara. Isso que é foda, né, mano? É duro, cara. Meu pai tem gamer tag impura.
Gamer tag meu pai é mofada também. Hypercars. Obrigado aí, Raja BR. Obrigado pelo apoio. Tamo junto. 5 meses já, hein? Você tem 2 consoles, né, Sinistra? Você tem o One Fatzão e o One X, né? Ô, ah, o Fake de Fabrício, você tem também... Ô, Fake de Fabrício, é você que tem o... Falar nisso, você que tem o... Rapaz, eu sabia que tem... É você que tem o Bloodstone, né? Você tem o Bloodstone, né? Também tem o Bloodstone, jogaço. É o seguinte, ô Fake. Essa semana aqui... Essa semana aqui, eu inconscientemente, sei lá, eu não sei dizer bem a palavra. Dois malucos compraram 360, né? E os dois malucos compraram o Bloodstone e vai chegar o Bloodstone. E aí tem mais um maluco aí na live também, que eu achava que era dois. Mas teve mais um que comprou o Bloodstone também. Então, essa semana aqui, cara, eu não preciso ver sua disponibilidade... É, vou precisar da sua ajuda aí também pra gente dar uma upada na... Fazer as online. Só as online que precisa, entendeu? Eu vou precisar de gente pra fazer as online do Bloodstone. Eu acho que o Bloodstone nunca vai ter tanta gente online como essa semana aqui, cara. Se você puder deixar no Paint, eu já até instalei o meu tá no Paint aqui. Essa semana, assim que chegar o... Assim que chegar o console deles... Assim que chegar o console deles e o Bloodstone... Eu vou precisar, cara. Nossa, pra farmar com 4 pessoas vai ser ótimo, cara. Puta que pariu. Quanto mais, melhor pra ir mais rápido, né? Ô, Rodrigo, você não tinha... caramba. Eu fiquei... Olha, olha o chat. Você não tinha visto... Você não chegou a ver ao vivo, Rodrigo? Você foi ver depois? É duro pegar um jogo de corrida bem na sequência que eu tô jogando Forza, cara. A gente não quer fazer comparação. Eu teria que estar jogando outra coisa, dar um tempo de jogo de corrida, pra daí pegar um Art of Rally, entendeu? Tô dormindo com a armadura e tudo. Pô, essa. Beleza, Fake. Obrigado, cara. Ó, e o Virtua Tennis? O Virtua Tennis é daqui uns 15, 20 dias, Fake. Daqui uns 15, 20 dias... Eu vou esperar chegar o do Alan. Ou se tiver você, o Alan. Nossa, esse é bem meio de boa, cara. Nossa, esse show de bola. Eu vou me livrar de todas essas desgraças online aí, cara. Você tem todos os Virtua Tennis ou Fake? Você tem o 2009? Ah, você viajou pra praia. Oh, aí sim. Tenho sim, 2009, 3 e 4. Ah, que beleza, cara. O Alan comprou os dois que eu falei pra ele comprar. Falei, pega o 3 e ele queria 2009. Eu tenho todos, né? Bobear, a gente pode... Terminando o do 3, a gente pode emendar as online 2009 também, cara. Que é bom também. Ó, oh, não fala, Diego Anquini, não fala mal do Project Cars, o Edu tá aí, hein? Não fala mal, o Edu adora Project Cars, cara. Eu, eu gosto aí. Tá maluco, cara, simulador, fi. Simulador do meu ovo. Conquista que depende dos outros é um pó. E ainda mais, user, ainda mais jogo específico. Olha a situação. Um jogo raro, não tem mais na loja, o cara precisa ter um 360 e só se encontra em mídia física e é raro, cara. Então é complicado. Alguém quer levar ban? Ô, Cristóvão, você comprou também o Bloodstone? Quando que chega o seu?
Começar a pedir comissão lá pra Activision, cara. Puta que pariu. Eu tô vendendo um monte de Bloodstone. Tô vendendo Bloodstone sem jogar, hein? Ó! Oh, tô igual. Ô, Sinistrinha, você tem que criar vergonha na cara. Abandonar essa vida next gen aí e vir pro mofadão, filho. Tem que parar com isso, cara. Tem que parar com essa. Tem que vir pro mofadão. Abandonar essa vida next gen aí, cara. O negócio é old gen. Como é que fala? É, next é próxima, né? Como é que fala anterior gen? Como é que fala em inglês? Next é próxima, né? E anterior é previous? Previous gen que fala? Quem manja de inglês aí? É previous gen? É assim. Previous gen. O contrário de next é previous. Old gen. Não, old é velho, né? Eu quero saber. Old é de geração. Eu tô falando assim. Mofado gen. Mofado gen, boys, é boa. Tem que vir pra mofado gen. Eu tô falando na ordem assim, não, eu sei que o correto, a palavra, de acordo com o Ministério Internacional das Palavras Bonitas em Inglês, eles falam old gen, né? Mas eu tô falando assim, se for pegar o contexto aí de next é próximo, né? E ao contrário de próximo, que é anterior, previous, past, old também serve? Old também serve? Old não é velho ou sinistra? Eu achava que old era tipo assim, geração velha. Eu não sabia que funcionava como geração anterior. Inglês é meio complicado, né? Eles têm 500 mil palavras pra mesma coisa. Capadão Jen. É, esse aqui é capadão mesmo. É, old é o comum, tô ligado. Old eles falam, old Jen eles falam, né? Mas é que pra mim dá a impressão, tipo assim, no old, eu não consigo imaginar old como algo ao contrário de next, entendeu? Esquisito, mas tudo bem, né? Americano também é tudo esquisito, né? Inglês, né? Faz parte. Retrogen. Do jeito que eu tô empolgado, eu vou pegar o 007, eu vou fazer as online e já emendo pra completar ele também, cara. Que aí tem que zerar ele no hard, né? Aí eu já emendo já. Nossa, bom demais, velho. Eu não zerei no hard ainda, zerei só no normal. Under Ray Trace. Três voltas, demora um pouquinho, mas dá bastante XP. E cacau também, hein? Ganhei 12 mil. 13 mil, ó. Fala, Léo. Ninguém quer jogo velho. Como será que é mulher feijoada em inglês? É, tem que ver se existe tradução. Trap. Tem que ver se existe tradução. Não, Sinistra, não é, né? Assim, a gente tem que traduzir, é certo. É women. Agora tem que ver como é que traduz feijoada em inglês, entendeu? Teria que ser women alguma coisa. Eu não sei como é que... Acho que nem feijoada tem tradução, né? Eu sei que feijão é bean, né?
Women Black Bean? Alguma coisa assim, entendeu? Que é, Black Bean é feijão preto com alguma coisa, entendeu? Pra dar, falar que é feijoada, né? Feijoada é feijão preto. Linguiça Girl. Linguiça Girl é boa. Woman Bengal. Woman Bengal. Ai, caralho. Kid Woman Bengala. É, esse cara zoa demais, velho. Eu tô ligado, não existe tradução, né? Ah, o inglês. Vamos fazer assim, ó. Mulher, vamos traduzir. Já que não tem feijoada, a gente traduz assim, ó. Mulher, feijão preto com linguiça. Como seria? Black bean with salsa, é isso? É salsa é linguiça, né? Salsicha é linguiça. Best personagem da Marvel. A mulher, feijão preto com linguiça. Pronto. Seria isso. Black... É, como é que é? Women, black bean with sauce. Eu acho que é assim que fala. Não é salsa que fala? Salsa não é linguiça, salsicha? Não é salsa? Eu acho que é salsa, cara. Hot dog women. Ah, é salsage. Salsage que fala? Não é salsa? Aí você coloca... Salsa é molho. Ah, mas vai molho também. Vai molho também. Vai, enfia o salsa aí também. Vai um molinho aí também. Na feijoada vai um molinho. Teria que traduzir assim, ó. Mulher, feijão preto com linguiça com molinho surpresa. With surprise. Black woman salsa. Sara disse que tudo enjoa, menos mulher feijoada. Ó, rapaz. Tá aí um negócio que eu tô de boa, nunca experimentei e também nem tenho vontade de experimentar, né? Mas vai saber, né, cara? Se você tá falando que mulher feijoada não enjoa, Léo, então. Já experimentou bastante, né? Porque não enjoa, então. O cara falar que não enjoa já experimentou bastante. Então, não, Sara, tranquilo, ó, não enjoa, não. Qualquer tranquilo, então. O Léo aí já manja dos Paranauê, cara. Salve, Edu. Edu, nós estamos aqui num dilema cultural de como traduzir mulher feijoada em inglês. Aí criamos aí a Women Black Bean Sausage, alguma coisa assim. Pra tentar explicar, tentar traduzir feijoada em inglês. Aí dá nisso aí, cara. Confia, confia. Manja dos Paranauê. Edu me salva nessa conversa. Momento Wizard, é. Isso porque a gente ia falar de Previous Gen, né? Ia falar de como fala geração passada levou o assunto pra Black... Não é Black Women, é Women with Black Bean with Sausage, alguma coisa assim. Mulher com feijão e salsicha e linguiça. É, tudo acaba em linguiça, né? Women's Black Brazilian Bean with Sausage More Surprise Sauce. Molho surpresa. Puta explicação complicada, hein, cara? Imagina. Beleza. Imagina falar isso para um americano, ele não vai entender porra nenhuma, cara. Fala, o que que esse cara tá falando? Eles não têm referência de feijoada, né, cara? Engraçado, Sala, jogando força, se queixando do 4K serrilhado.
20 caras vendo. Sala jogando Forza, falando de mulher feijada, 50 nego vendo. Quem se queixando, de 4K? Ah, é ficar se queixando com a Disney, vai jogar, caralho. Puta, geração ficou chato pra caralho esse negócio de Pix, essas coisas, né, velho? Nossa, mano. O nego passa ali, se puxar o histórico do cara, 300 horas de Digital Foundry, jogando 5 minutos. Até que pariu, velho. Vai ser feliz, cara. Vai jogar o que você tá afim. Cadê aqui um? Ah, fica brigando com a de 4K, 4K. Ó, saiu lá as melhorias do Hellblade. Não vai rodar 4K nativo no Series X. Eu acho zoado. Eu acho que poderia. Eu imaginava que o Series X ia rodar 4K nativo. Mas não vai rodar? Eu vou ficar brigando por causa disso? Sendo que é um jogo que eu já platinei no Play 4. Quem jogou na época jogou, já saiu no Game Pass. Quem tem que jogar já jogou. A não ser a molecada nova que vai vir agora. Então. Não, eu acho zoado? Eu acho, mas eles devem ter os seus motivos. Agora eu vou ficar, perdendo meu tempo pra ficar discutindo isso? Ah. Ficar lá, ah meu Deus, ó o Hellblade. Então. E outra, o cara que quer jogar um Hellblade vai deixar de jogar por causa disso? Vai nada, então. Enfim, no final das contas, cara, eu tô chegando num ponto da minha vida que eu quero que se foda, cara. Sinceramente, foda-se, cara. Eu joguei a versão do One lá, tava bom demais. O jogo tava bonito pra caralho. Agora eu vou ficar queimando. Vou ficar tretando porque o jogo não roda 4K nativo. Isso significa que eu deixei de achar zoado? Não, eu achei zoado mesmo. Eu esperava que rodasse 4K nativo, entendeu? Então, sei lá. Aí fica, que na verdade a dúvida que fica é, eles não conseguem colocar 4K nativo por causa do da otimização, por que que não consegue? É engine que não aguenta, console que não aguenta, precisa de mais teraflops ainda, cara. Bom, eu tô jogando, Natália. Você tá perguntando se tem gente que joga 720? Eu tô jogando. Você acha que se for, essa hora que é a resolução? Que resolução você acha desse aqui? O 360, ele tem a saída, o output dele, é 1080. Mas o jogo tá rodando nativamente 720. Esse jogo tá 720. E olha como eu tô preocupado. Como eu tô triste. Estou triste. Vou até tomar um café pra me melhorar. 360 é 320. Sala, não se queixa não. Meu Play 5 tem 8K na caixa. Nossa, isso é zoado mesmo, hein? Eu vi a caixa do Play. Os caras colocaram 8K ali, cara. Coordenados, o mais engraçado é que não tem nada estranho aí. Então, o pessoal fica preocupado demais em imagem, blá blá blá. Eu quero jogar e ser feliz. Exatamente, cara, eu também tô nessa. Eu assim, sabe? Eu vou ficar brigando. E eu cheguei a uma conclusão. Você quer jogar tudo no talo? Você... Não, meu negócio é pixel, sala, eu não consigo. Cara, vai pro PC, cara, investe pesado no PC, compra um PC da NASA. Sabe, vende o carro, vende a casa, vende a alma pro demônio. Monta um PC, aquele PC assim que você fala assim, meu Deus, cara.
Aquele que você tem que pegar uma... Você tem que ligar um cabo direto da energia. Direto... Você liga lá pra... Pra... No caquinha CPFL, né? Eu falo, viu, é o seguinte, eu queria alugar um cabo direto aí da energia hidrelétrica. Um cabo pra mim jogar um joguinho aqui. Aí eles mandam um cabo de... Da grossura de um poste. Pra você ligar no seu PC, cara, e jogar tudo no talo, cara. Aí você vai jogar tudo 1 bilhão de FPS, cara. Ah, que delícia, cara. Aí taca ali. Enfia o PC dentro do frigobar. Compra um frigobar, desmonta ele inteirinho e enfia o PC lá dentro, cara. Coloca na temperatura... Coloca na temperatura mínima e tuxa lá o overclock até explodir, cara. Então... Pô, eu já falei aqui, cara. Já falei pra vocês que eu conheci um cara que ele levantava 3 horas da manhã. Olha a situação, cara. O cara tá lá dormindo com a esposa, né? A mulher tá dormindo, né? Aí, de repente, a mulher viu o marido acordar, né? A mulher acorda e fala, nossa, né? Hoje vai ter, né? Nossa, ele acordou, ai, ele vai vir me abraçar. De repente, ele, ai, bem, é. Ué, onde você tá indo? Não, não. O marido levanta. Não, bem, não, não, vou fazer um negocinho aqui. A mulher fala, nossa, o que ele vai fazer de madrugada, né? 3 horas da manhã. Tá me traindo, né? Aí, vê que o marido tá lá fora, passando frio. Pega o marido, o que o marido tá fazendo? Fazendo overclock. 3 horas da manhã num frio do caralho. O cara fazendo overclock pra aproveitar que a temperatura tá baixa. Pra ele poder tuxar mais overclock pra ver lá. Ai, 200 FPS da mão, não vou tacar, quero 300. Cara, que beleza, cara. Mano, isso é doença, velho. Isso é doença. E o cara fazia isso, ele levantava 3 horas da manhã. O cara levantava 3 horas da manhã, isso, ó, sem zoeira, é por causa do quê? Meia dúzia de FPS, cara? Eu sei lá quantos FPS o cara ia ganhar. Você acha que eu vou levantar 3 horas da manhã por causa de 3 FPS? Eu quero que se foda FPS, cara. Mas o cara não, cara, não, não. É aquela coisa, aquela... Não, não, isso tacar aqui, ó. Se eu tacar overclock no frio, 3 horas da manhã ali fora no frio, eu consigo tuxar mais. Aí eu vou ter um ganho de 0 ponto... Meu Deus, cara. Aí você pergunta... Não, tudo isso, os caras faziam isso porque queria ter o... Tudo isso pra... Porque o que acontece? Como era muito frio, o cara... Tipo, ele colocou o overclock, vamos pensar ali, ele tacou o overclock... Ele tuxou 30% a mais. Aí no frio ele tuxou 50, cara. Só pra ver um numerinho idiota lá de, sei lá, 500 FPS, cara. Ou, pra vocês terem noção, a máquina do cara... Rodava 1080-60 cravado, sem problema nenhum. Na época era 1080, hoje agora é 4K, né? O PC dele rodava tranquilo. Mas que, você acha que aguenta 60? Não. 120? Não, ele não quer 120. Ele quer um... Eles querem infinito, cara. Infinito, esse é o problema. Ele quer um número infinito, cara. Você tá maluco, cara. Eu sou do PC, sabe? Posso te garantir que 90% que faz isso não é jogar nada. Nem contra a Steam deve ter. Não, esse cara... Não, esse... Ó, pra você ter uma noção. Esse cara... Na época que ele fazia isso, eu devia ter uns 6 ou 7 mil G. De GameScore, tinha isso. Aí... A gente até chegou na época... Na época a gente até chegou a jogar Rise of Rome junto. A gente chegou a jogar Rise of Son of Rome junto, em co-op e tudo, né? Na época ainda não tava 100% Xbox, sabe? Eu ainda não tava... Mas ele, o que aconteceu? Eu comecei a pender pro Xbox e ele mergulhou de cabeça nesse negócio de PC, cara. Falou, não, o negócio do cara é jogar tudo no Ultra, Master Race, Ultra Mega Blaze, ok, 1 bilhão de FPS, caraca, que beleza, cara. Resultado, cara. Resultado. Alguns anos depois, a última vez que ele viu minha GT, eu devia estar com 600 mil ou 500 mil na época. E o cara continua lá no 6, 7 mil. Aí eu cheguei, eu fiz a pergunta pra ele, falei, viu, beleza, você ficou no PC, tá? Não é porque tem GameScore baixo que você não jogou no PC. E o que você jogou no... Ele falou, Sala, se eu joguei meia dúzia de jogo, foi muito, cara. Dá pra contar no dedo. O cara passou... Praticamente ali
4, 5 anos e não jogou meia... Eu falei pra ele, falei, velho, meia dúzia de jogo, meu querido. Meia dúzia de jogo? Eu jogo na semana, cara. Eu jogo na semana meia dúzia de jogo, cara. A minha média é 30 jogos por mês. Isso assim, né? Isso porque eu quero completar jogo. Se fosse só zerar... Se fosse só dar uma zeradinha, eu jogaria muito mais que isso. Meia dúzia... O que o cara levou a vida inteira, eu jogava numa semana, cara. Sala, na caixa do SI está 120 FPS. Não dá a entender que roda tudo a 120. Eu preciso ver lá. E se tiver só 120, pode induzir esse erro aí. Bem isso. Meu primo depois que viu um PC montado, quis montar um pra ele de qualquer jeito. Gastou 15k e sabe que ele joga? Nada. Tá no Switch jogando Animal Crossing. Verdade, Natália. O cara montou um PC de 15 contas. Eu lembro que na época, não... antes de dar essa alta do dólar, né? Que o dólar tava 3 reais, 3 e pouco. Esse colega meu, ele chegou a gastar 20 mil reais no PC. Ele tinha duas... Ele tinha, na época, era top. Ele tinha 2.080 Ti, cara. Na época tinha um lance de SLI, né? Ele tinha duas... Mas, meu, ele levou... Ele queimou... Olha só o absurdo. Ele queimou um processador de tanto que ele levou até o limite. Mas o importante... Ele queimou um processador de quase 2 conto, cara. Eu falei, velho... Falei, velho, você queimou um Xbox, cara, por causa de... Festival Circuito já foi. Próximo é East Park. Não, Vinheta não. Douro não. Hilltop não. Clube. East Park Trail. É esse aqui mesmo. Na verdade, isso aí não é... A gente tem que, esse tipo de perfil, o cara não é gamer. O cara é entusiasta de hardware. É diferente. Entusiasta de hardware. O cara, na verdade, o que ele quer ver é o jogo rodando a 1 trilhão de FPS. Aí você pergunta, você jogou o jogo? O cara não passou nem do tutorial, viu? Tinha jogo. O que ele fazia? Ele pegava o jogo, não pra jogar... Sabe que ele, no PC tem jogo que você faz o teste de benchmark. Aí você olhava lá, o cara tinha 50 horas. Aí você assim, pô... Aí você olhava lá na Steam dele, 50 horas de... Eu acho que é o Batman, se não me engano. Aí eu olhava assim, falei, peraí, tem alguma coisa... O Batman, se não me engano, tem esse benchmark. Eu falo, peraí, como é que o cara tem 50 horas de benchmark e se nem o tutorial... Tem uma conquista lá, não sei se é do tutorial ou do começo do jogo. E a conquista do tutorial ele não fez. Aí eu falei, mas lógico que eu não fiz sala. Você acha que eu abri o jogo? Eu ficava só no negócio de benchmark. O cara tinha 50 horas só de teste de benchmark, cara. O cara passava dias e dias só configurando o PC, ajustando aqui, trocando a plaquinha aqui, mexendo a pasta térmica, trocando não sei o quê. Pra quê? Porque ele queria 1 bilhão de FPS, cara! 1 bilhão de FPS, porra! Aí quando ele conseguia... O cara não... 50 horas de menu sem zoeira, cara. 50 horas de menu. Eu falei, mano, que merda é essa, cara? O cara virou pro player de benchmark. Eu também jogo no PC. É muito tentador você não ficar fuçando até onde o PC aguenta. Não, ele mergulhou nisso aí. Mergulhou profundamente nisso. Porque o que acontece? O cara vê lá, pô, meu PC tá aguentando rodar tudo no ultra, 1080, 60 cravado. Só que aí, ele não aguenta. Ele fala assim, pô, meu PC faz 1080, 60 cravado? Até onde isso vai, cara? Tem o ultra, será que não dá pra tu chamar? Eu quero tu chamar, eu quero ver até onde o negócio vai. Aí começa o overclockzinho daqui. Ou a ponto do cara levantar 3 horas da manhã pra fazer o overclock, pra testar, pra ver se vai dar mais, cara. Eu falei, meu Deus, cara. Ô, isso é doença, velho. Tá maluco. Tá cagando pro jogo. A vida do cara era fazer isso, cara. Ficar só tunando. Eu não vou mentir, não. Eu tava indo nessa, entendeu? Eu tava indo nessa.
Eu confesso que é um negócio que é uma doença isso, cara. Você começa, porque sabe o que acontece? Olha a minha cabeça, na minha cabeça, se eu não tivesse jogando tudo no talo, tudo no ultra, tudo explodindo, eu tô perdendo pixel, cara, eu tô perdendo. Eu ficava com aquela sensação de, meu Deus, eu tô aqui numa fase, eu nem jogo, eu tô aqui numa fase, e se eu tivesse jogando tudo no talo, eu estaria vendo coisas que eu não vejo na versão normal. Tipo, é uma coisa absurda, cara. Tipo, na minha cabeça eu tava perdendo, entendeu? That was a really clean race. That's what I like to see. Eu ficava preocupado com isso. Nossa, se eu tivesse no Ultra, com certeza. Na minha cabeça, assim, nossa, se eu tivesse no Ultra, com certeza ia ter alguma coisa aqui. Ia ter um matinho a mais ali. Oh, meu Deus, essa iluminação. Eu ficava nessa paranoia, cara. Eu não conseguia jogar por causa disso. Sim, ele fazia espelhamento. Eu aprendi com ele isso aí, ó. Pegar o processador, pega o processador, lixa a parte de cima para deixar espelhado. Ele fazia isso aí. Eu sigo o que você falou, mas sem a parte de jogar muitos jogos. Eu pego alguns jogos que eu quero muito jogar e vou fundo nele. Não, você tem que jogar, cara. Se você ficar se atrelando, se você ficar se preocupando com pixel, cara, você não joga este parque, esse aqui, né? Você não joga nada, velho. Pra mim é o seguinte, o jogo tá rodando bem? Tá de boa? Tá bonito? Então foda-se. Ah, mas tá tanto SP, tanto... Foda-se, cara. Não tô nem aí. Tô nem aí. Eu quero curtir o jogo e acabou, mano. Se foda. É óbvio, né, que jogar um jogo com as melhorias do Series X é bem melhor. Mas isso não significa que eu não jogaria do NES. Joguei a vida inteira. Foda-se. Quantos jogos? O Sinistra tá aí de prova. Quantas horas e horas a gente ficou lá no Wildlands, ô Sinistra? Quantas horas ali se divertindo, dando risada? Ah, mas o cara no PC, roda o Wildlands a 8K, 1 bilhão de FPS, ele vê um matinho muito mais. Foda-se, cara! Eu curti o jogo, eu me diverti pra caralho. Meti bala em um monte de vagabundo. Então, quanto deixar de jogar, de curtir um jogo pra ficar atrás disso aí, cara. Meu foco é jogar, cara. Agora, se o jogo, por exemplo, vamos dar o exemplo do The Ascent aí, pera aí. Aí o jogo tá com conquista bugada, online cagado, aí não, né? Aí já é outros 500. Aí o jogo tem um problema técnico, né? Aí não. Jogo cagado, aí eu não jogo, não. Se o jogo tem um problema técnico, aí é diferente. Mas se ele estiver rodando de boa, deixa eu pegar minha caneca depois lá fazer um café. Então, o importante é você pegar o jogo que você quer ali e mandar bala, cara. Ficar se atrelando isso aí, você não joga, cara. Por isso que eu... Um dos motivos de eu ter... optado pelo console é isso. Eu não tenho mais que me preocupar com isso, entendeu? Eu não tenho mais que ficar me preocupando em configurar nada. Eu só ponho o jogo, aperto o botão e quero jogar e acabou. Foda-se se tá rodando X ou Y. No máximo que tem no controle, no console é modo performance e modo qualidade. Uma versão bem simplificada. Pouco XP. Essa corrida dá menos também, né?
Ficar esquentando a cabeça com isso aí, você não faz nada, cara. É louco. Eu até acho legal os testes que eles fazem em placa. Isso eu acho bacana. O cara tem um canal focado nisso, né? Só testar placa, testar isso, fazer overclock e tal. Mas, mano. Negócio. E outra, cara. Se você cair nessa. Cara, eu lembro até hoje. Você não. Você fica focado nisso, cara. Ixi, olha o Isaac. Deixa no banheiro. Peraí que já. Galera, torcidinha é triste, hein? Vambora.
ou sinistros. As principais diferenças, primeiro, é a questão gráfica, já não precisa nem falar, né? Ele é bem mais capado, né? Segundo, que ele não tem DLC. Ele não tem a DLC Storm Island. Não tem o... Ele não tem aquela... Aquele encontro de carros. Não tem isso. E... Me parece que tem bem menos corridas, né? Do que o do One. Então ele é uma versão enxugada, entendeu? Ele é uma versão com downgrade. Eu tenho que pegar o 2 do ano pra jogar pra ver as diferenças também, né? Deve ter mais coisas. Mas as que são mais visíveis são essas daí. Até porque eu não joguei tanto por Horizon 2 do ano. Só vi vantagens. Ah não, pra completar é bem melhor. Ele tem bem menos linguiça. E tem bem menos linguiça que a do ano. O ano tem muito... Isaac Extreme 64 enviou mensagem. Nossa, agora é outro nick agora. Agora é o Isaac Extreme. Quero nem ver as mensagens aqui que vai ser... Vamos jogar... Não tem Live Gold, mas vamos jogar online. É cada uma, viu? Salve, Alexandre, tudo jóia? Ah, chuva não tem mesmo, né, Mesiano? Isso é verdade. Chuva também não tem. Chuva... Aqui não chove não, cara. Aqui é seco. As conquistas também é bem diferente, o Sinistro. As conquistas aqui não tem aquelas conquistas de vinil. As conquistas desse jogo aqui é bem mais... Diria que é bem mais... Não, não tem chuva, não. Tem noite, tem ciclo de dia e noite, mas chuva, não. Tem que pensar no meio ambiente, Sinistro. Economizar água. A cerquinha irrita mesmo, porque não dá pra estourar ela, né? A cerquinha dá raiva mesmo, não dá pra você ficar arrebentando, então... Uma coisa que falaram que não tinha, eu não sei se falaram que não tem. Falaram que não tem viagem rápida no Forza Horizon 2, é mentira, viu? Tem sim, você pode viajar pra onde você quiser. Salve de Garda Lampou!
Falaram que não tem viagem rápida. Eu não sei no One, né? One 360 você desbloqueia viagem rápida pra qualquer lugar. Isso aí é lenda. Não, você já teve um canal antes desse no YouTube? Hã? Canal no... Como assim? Canal antes desse? Ah, sim, tinha meu canal pessoal, Alambo. Tinha, tive um canal só até hoje no BR, né? Tive sim. Por um bom tempo. Milho está online. A gamertag do cara chama é Milho. Milho é gente boa, cara. Mas é engraçado o nick dele, cara. Não tem como você esquecer, né? A gamertag é fácil de lembrar. Foi porque Milho? Porque Milho é fácil. Não tem como esquecer do Milho, né? Eu lembro até hoje quando ele deu a explicação. Foi puta que pariu, né? Isso aqui na terra é um negócio complicado pra mim. Nossa, esse é velho, sim, isso aí. Longa história, cara. Salve vocês, samurai, tudo jóia?
Pra mim isso é relevante, né, Edgar? Isso pra mim é totalmente irrelevante, né? Com tantas coisas que tem, já vai ficar fácil. Já vai ficar pró. Pois é. Ali. Eu preciso ver qual que eu... Corridas online tem. Fiz 200, acabou. Eu já tive a minha fase, entendeu, Alexandre? Hoje eu não... Hoje eu já tive a minha fase. Hoje meu foco é produzir conteúdo, é fazer aquilo que eu gosto, né? Que me traz felicidade, que me traz prazer, que me traz alegria. E que não só traz alegria pra mim, mas que eu consigo compartilhar essa alegria, essa felicidade com outras pessoas, entendeu? Então... Eu, ao longo dos anos, eu aprendi que... Se eu posso gastar meu tempo com coisas que vão me fazer bem e fazer bem ao próximo... Por que que eu vou perder tempo? Por que que eu vou ficar gastando meu tempo... Coisas que não me agradam, entendeu? Não vou perder tempo com isso não, cara. Não vou ficar perdendo tempo discutindo assunto que não me agrada, entendeu? Quero gastar meu tempo fazendo aquilo que eu gosto. Que é jogar videogame. Que é completar jogos. Tanto é que hoje eu jogo do meu jeito. Você é e você atrai aquilo que você vibra, né? Então se você tá naquela vibe, você pode ver. Pode ver, canal de flame. O cara tá constantemente guerreando com os outros, brigando, e um falando mal, e é só treta, cara. O cara vive, ele vibra essa energia, entendeu? O cara é só isso. É só, ah não, que fulano falou isso de mim, que falou aquilo, que pegou no seu... O cara fica só nesse loop infinito. De treta, de rolo, entendeu? O cara só fica nisso. É só isso, cara. É 24 horas. Eu não quero isso pra minha vida, não, cara. Eu quero paz e tranquilidade, quero curtir. A gente se estressa com jogos, é normal. Você tem os seus momentos, né? Tem jogo que irrita e tal. Mas a satisfação e o prazer de você estar jogando, e principalmente no meu caso específico, de completar o jogo, cara, isso não tem preço, velho. Então... É... Quantos amigos eu já não fiz na live? Quantos amigos eu já não fiz graças ao videogame? É, quantas pessoas não ficaram conhecendo jogos por causa do meu canal? Tem muita gente que não conhecia o 360, tá conhecendo jogos. Tem um pessoal que tá teve gente que já me mandou mensagem, pô, Sala, vendo você jogar até me motiva a jogar. Teve gente que perdeu a vontade de jogar, voltou a jogar. Então, é... Sou Minotauro 90. Tem campeonato pra cacete, eu sou Minotauro. Tem corrida pra caramba isso aqui, cara. Nossa. Então, é... Eu tenho focado mais nisso, entendeu? Em Sala We Trust. Boa tarde, Geeks Gamer. Tudo jóia? Então, a minha vibe hoje é... Eu tô numa outra... A minha vibe é jogar, cara. Nem vídeo eu tô fazendo direito, cara. Nem vídeo. Eu tô focado só em live mesmo, jogar e trocar ideia e acabou, cara. Ficar perdendo tempo com tretinhas. Aí você fica naquele ciclo, né?
Você fica naquele loop infinito. Chega uma hora que cansa, cara. Tamo junto, seu mentor. Obrigado pelo follow aí. Então, eu já tive uma fase da minha vida que eu tentei experimentar. Eu, na verdade, a gente passa por um período pra se encontrar como gamer, né? A maneira como eu gosto de jogar, a maneira como eu sou. Então, até você se descobrir, leva um tempo, né? Então... até você achar a sua vibe. O que eu tô falando de vibe? Tem várias formas de você jogar, né? Tem o cara que gosta de... O cara gosta de multiplayer, o cara fica ali horas e horas só no multiplayer, o cara gosta de jogar multiplayer. Tem o cara que gosta só de determinado tipo de jogo, né? Você vê o Edu curte pra caramba o jogo de corrida. A pegada dele, ele gosta. O cara passa horas e horas em jogo de corrida, ele gosta. Não é a vibe, não significa que ele não jogue outros jogos, não é isso. Mas o forte dele, o que ele gosta, é jogo de corrida. Aí tem o cara que é só focado em volume de game score, né? O cara é focado em fazer... Ele é focado em game score, né? Eu falo volume porque o foco dele é o game score, né? O cara quer fazer pontos, o foco dele é focado em game score. Aí tem o cara que não é focado nem em game score, nada disso. O cara só curte zerar o jogo pro próximo. O cara curte dar uma zeradinha e acabou. Aí tem o cara que gosta, tem aqueles caras que são os speedrunners, né? O cara gosta de ficar... O cara joga o mesmo jogo 500 mil vezes, né? Tem aí vários exemplos, Resident Evil 4, God of War... Ah, até Halo tem lá, tem os caras que ficam fazendo... Tem canais só disso, né? Dark Souls, enfim... Tem os speedrunners e tem os caras que gostam de jogo de luta também, tem um amigo meu... Tem os caras que gostam de jogo de luta. Tamo junto, Hadouken. Tem os caras que são focados em jogo de luta, né? Os caras curtem pra caramba. Eu já falei aqui que jogo de luta pra mim, eu luto pelo 1000G. Já falei, já. Eu sou 1000G fighter. Já falei, já. Na corrida eu acelero e torço por dias melhores. Na luta eu luto pelo milzão, entendeu? Essa é a minha luta. E tem os completacionistas, que é o nicho do nicho do nicho. Que é o meu caso, que vale completar jogo, entendeu? Então o importante é você se encontrar com um gamer, né? O que você gosta de jogar. E tem os caras que não gostam de porra nenhuma, só gostam de ficar enchendo o saco nos canais e fica só entretinha. Aí você vai ver, o cara não joga nada. Joga porra nenhuma. Fica só enchendo o saco, só. Vem só pra causar. Fica querendo, ah, que Microsoft tem que lançar mais jogo, que Sony tem que fazer isso, que Microsoft tem que fazer aquilo, que tá faltando jogo Y, os palpiteiros, né? Os palpiteiros, né? Tá cheio de palpiteiro que não joga bosta. Aí você vai ver... Nossa, o que eu mais vejo, né? Ah, mas falta exclusivo no Xbox. Ah, beleza. Aí você vai ver. Tá, o que você jogou dos exclusivos? Não jogou porra nenhuma. Não jogou porra nenhuma. Não jogou nada. Se o que tem no mercado você não joga, meu chapa, a Microsoft pode lançar 500 mil, você não vai jogar, cara. Você não vai jogar, cara. Não adianta. Então, falta mais uma categoria aqui. Qual que é? Vou pegar esse aqui, né? Os famosos zerei pelo YouTube. então, tem isso também. Ah, isso aí só em novembro, em Geeks. Pois assim, o Horizon 5 só em novembro, ainda tem tempo ainda. Daqui 3 meses ainda. Não, treta sempre vai... Ô Edgar, treta sempre vai existir, sempre vai ter. A questão é, se você entrar nessa vibe de treta, se você começar a vibrar isso, se você começar a absorver isso, você só vai ter isso na sua vida, cara. Pode ver, ó, a maioria das minhas lives aqui é bem de boa, cara. Dificilmente... Quando aparece um...
quando aparece um maluco aqui, por que, que ele não fica muito tempo? Porque a minha... O meu canal não é esse foco, entendeu? A galera não tá nessa... A gente não tá nessa vibração de tretinha, de guerra de console. Não é isso, cara. A gente não tá nessa vibe. A minha vibe é outra, cara. Não tô nessa vibe de... Tô na... Minha vibe aqui é jogar, trocar ideia, falar de videogame. Não tem esse... Entendeu? Ficar de... Ai, não, porque sonista, ai, sonista. Sonista daqui, sonista dali. De vez em quando... Quando acontece uma cagada ou outra, tanto Microsoft quanto Sony, eu critico. Quando aquela época lá que a Microsoft quis aumentar o preço da Live Gold e no fim finalmente liberou jogar free to play, jogar grátis, eu critiquei, sempre critiquei. Então aí é diferente, né? Mas eu não fico nessa... Nesse loop, entendeu? E tem gente que não gosta de mim, porque o que acontece? O cara chega aqui e pergunta, Sala, que videogame você recomenda? Pô, cara, tem que ver o que você quer jogar, velho. Os caras, sabe o que os caras querem? Os caras querem que eu enfie Xbox na goela de todo mundo. Não, você tem que comprar o Xbox, cara! Você tem que comprar o Xbox, velho! Se eu tiver que forçar o cara a comprar um Xbox, que compra 360, aí tudo bem. Eu pego o mofadão aí, né? Pega o mofadão, que é barato, né? O console é barato, perto do lançamento. Salve, Fernando. Tudo jóia? Mas os caras querem que enfie Xbox. Querem que eu venda Xbox. Cara, eu não sou vendedor, cara. Olha, eu já fui chamado de representante do Xbox. Porta-bandeira. Já me falaram que eu tinha que levantar... Vocês lembram disso aí do cara? Não sei se o Wallace lembra disso. O cara falou que eu tinha que levantar a bandeira do Xbox. Falei, peraí, sou porta-bandeira agora? Tem que levantar a bandeira do Xbox? Mas que porra é essa, cara? Levantar a bandeira, rapaz? Maluco? O que acontece aqui no canal é aparecer uns malucos falar asneira, né? Então isso aí aparece, mas depois logo já vira motivo de piada. Que é até divertido quando aparece uns malucos desse, né? É até divertido. Ó, o Wallace lembra lá. Não, porque você tem que levantar a bandeira. Nossa, quando o cara falou isso... Que eu tenho que levantar a bandeira. Eu falei, peraí, eu tenho que ser porta-bandeira? Salve, Vilas! Mestre Sala. Ai, cara, é cada uma, meu amiguinho. Bom, eu já fiz o East Park e a próxima agora é Fator Sprint. Não? Não? Cadê o Fator Sprint? Aqui. Cara, por isso eu não vejo meu transcendente mesmo sendo piratinha. Pois ali não pegou minha ciência de jogativo de diversão. Ah, não, sim. Com certeza, cara. Pega o primeiro aqui, performance. Igual teve um recentemente de Sala, falou que não completa os jogos igual você, e se assim estaria jogando errado. Hã? Não, é, os caras têm essas ideias, né? Os caras têm essas ideias. Não, já apareceu o cara aqui no chat, porque o cara vê minha gamertag, tem gente que se sente intimidada, né? O cara olha, nossa, eu não tenho mais... Que nem apareceu um moleque aqui, ou não tenho uma gamertag tão boa, mas como assim gamertag tão boa? Porque o moleque devia ter o quê? Uns 60 mil? 70? Aí eu fui dar uma olhada na Gamertag do cara. O moleque tinha mais de 3 mil horas no Rainbow Six, cara. Eu falei, cara, a questão que você não tem... Se você pegasse essas 3 mil horas e aplicasse em outros jogos, você teria muito mais gamescore. Agora, o que acontece aí é que tem uma molecada... Tem uma molecada que fica 24 horas por dia no online, jogando o mesmo jogo, e eles acham que de alguma forma mística... Vai vir gamescore do nada, ali vai brotar. Nossa, eu matei 30, cara, vai brotar uma conquista aqui. A coisa mais engraçada que eu vejo é os caras achando que conquista vem assim do além. Tipo assim, ele acha que jogando ali vai vir do nada, sem você olhar a conquista, sem você fazer uma análise de como que o jogo foi feito, o que que você precisa fazer.
Os caras acham que, tipo assim, ah, não, eu tô aqui, eu tô correndo aqui, gente, de qualquer jeito, e a conquista vai vir, viu? Tô correndo aqui, vai vir do nada, do além. Salve, Dogax. É muito engraçado, cara. É muito engraçado. Aí o moleque fica 3 mil horas num jogo. Eu falei, cara, se você quer ter uma gamer tag com mais game score, jogando 3 mil horas num jogo é impossível, cara. Você não vai conseguir nunca, mano. Não tem como. Só joga multiplayer, caralho. E outra, o fato de você ter 60, 70 mil não significa que sua gamer tag é ruim. Não existe isso de gamer tag ruim e boa. Não sei de onde vocês tiraram essas ideias. Mas se você quer, se você quer ter mais game score, você vai ter que se focar em outros jogos. Vai ter que se permitir jogar outros jogos, cara. E vários jogos. Não tem outro jeito, cara. Eu acho que já mostrei aqui, o Wallace deve lembrar. Uma vez apareceu uma mensagem, um aleatório, e perguntou: nossa, como que você tem tudo isso de game score? Eu falei, como? Jogando, caralho. Jogando, os caras vão pensar que ele conseguiu, cara. O que conseguiu? Será que ele comprou no Mercado Livre? Será que ele foi na feira? Encomendou com a mamãe? Será que ele foi no mercado ali, roubou o game score da padaria? Ai, meu Deus do céu. Sentei no sofá, 100k de game score na conta, é. Ah, o cara fica o dia inteiro no Fortnite e no Warzone. Aí depois fica reclamando, pô, sala. Pô, cara, eu tenho lá 500 mil horas de Fortnite, cara, e não bati 1 milhão de game score, cara. E não vai bater nunca, cara. Não vai bater nunca, caralho. Sala, acho que é melhor você fazer os rivais primeiro, porque se você começar a fazer volta muito rápida, vai ficar mais difícil pra você fazer o tempo na primeira volta. Ah, agora já foi. Da Gags, agora eu já tô nessa vibe aqui, cara. Agora já. Não dá nada, não. Eu já tô mais da metade do processo aqui. Boa tarde, sala. Mais 2k de game score pra conta. Só no Fortnite, né? Tô viciado no mil. Qual que você jogou? Cast of Pixel Schools é de boa? Eu ganhei esse daí ontem, né? Ontem não. Foi hoje, né? É tranquilo de fazer? Esse Jack Quest, eu acho que eu joguei esse daí também. Não lembro tanto o jogo. É o fator sprint que eu tô? Deixa eu ver. Hilltop não. Fator sprint. Não, a molecada quer ter. Os caras acham que vai ter muito game score jogando no mesmo jogo. Não existe isso. Isso aí não existe. Você vai ter que jogar um monte de coisa. Vai ter que variar. Como é que fica o dia inteiro só no Fortnite? Tempo de. Ó, eu tô com 31 horas de jogo. Entendi, entendi.
pelo que eu vi lá, parece de boa, entendeu, irmãozinho? Mas eu não vou jogar tão já esse jogo não, viu, cara? É mais pra saber mesmo, que tem tanta coisa pra jogar. Tô de boa. Esse aí vai ficar lá na listinha acumulado. É muita coisa, cara. Eu tô focado em terminar esse aqui. Pra depois tem o Bloodstone que eu quero jogar. Quero fazer as online do Bloodstone. Eu já fiz mais de 200 corridas aqui, né? Eu tô vendo no TA aqui, eles falaram que não precisa fazer todas as corridas. Eu tô fazendo as corridas que precisa. Vamos ver como é que vai ser, né? Sabe? Você tem também isso aí de médio? Você também tem? Caralho, a gente tem o... Boa, Leãozinho, boa. Certo, até o final do ano dá pra chegar a 500, hein? Final do ano aí dá pra ter 500, hein? Então, eu vou ter que ver, ou seja, eu tenho que ver quando é que vai. Quando, assim que chegar o Bloodstone aí do Dalgax e do Tiamat. Aí tem o fake de Fabrício também que tem. Tem você. Vai dar pra gente fazer as online tranquilo, cara. Eu não sei quantos que cabe no online, mas quanto mais pessoas, melhor. Assim farma mais rápido, né? O seu cara postou hoje. Você acha que chega quando, Dalgax? Lá pra quarta, quinta-feira? Fatoria, é isso. Ah, de boa. Tranquilo. Ah, o Shiro era pra levar ele hoje, né, no veterinário, mas amanhã pediu pra diabo pra mudar, né, vou levar ele amanhã. Ele tá bem, só que até fechar aquele ponto ali tá complicado, viu, Vilas? Demora, cara, o negócio é bem demorado, mas ele tá bem, ele tá comendo, pulando, e o bicho tá serelepa, cara, ele tá bem. Ele até acostumou a ficar com roupinha. Também, né? Desde o ano passado com roupinha. O chato é que é um processo bem lento, né, cara? Um processo bem lento.
Manda, cara. Diminuiu bastante do que era, sabe? Nossa, era uma puta feridona grandona, diminuiu bastante. Mas é aquela coisa, né? A parte final ali tá bem complicado. Aí, tipo, ele não sente dor mais, entendeu? É só a encheção de saco de ficar trocando... De ficar trocando curativo, entendeu? Esse é bom, hein? Esse é bom, esse é bom. Muito bom. Guns N' Roses, rapaz, tocando dolinha ali, show de bola, Slash arrebenta, rapaz. Saudade dos memes. Eu preciso pôr meme novo, cara. Preciso dar uma reformulada aí, colocar mais memes, adicionar jogo na loja. Tá tudo atrasado essa porra, hein? E aqui, né? O Fatoria, né? É. MX Games Café Express. Aí sim, cafezinho é bom, hein? Café é bom. Foi. Daqui a pouco fazer um aqui também. Tô gostando bastante, Vilas. Muito bom. Falando em café, né? Quero café. Quero café. Quero café, fefefe. Os caras fazem música de tudo hoje, né, cara? Thank you.
fui querer fazer gracinha e me lasquei, tá vendo? Fui querer fazer gracinha ali. Tudo na paz e no milzão. Só no milzão. 470, hein? Ih, não chegou no 470. Paiou. Paiou. Vou ter que pegar minha canequinha lá. Fazer um coffee. Paiou. Eu achei que ia chegar no 470. Não chegou, não. Paiou. Tô no Fatoria. Tô parado nos meus anos. A tieta é especial pro Corinqueira, hein? Corinqueira gosta de uma tietinha. Vou pegar uma canequinha lá que eu vou fazer um café, cara. Vocês estão falando de café e me deu vontade. Pera aí. Vou colocar o adoçante aqui. E fazer um café normal. Hoje é o café matinal. Café isso aqui é o café raiz, né? Tomar um café raiz. Cheiro bom de café, né, cara? Putz, um cheiro de café. Não sei você, mas eu adoro cheiro de café, cara. De medir o salafake. Ó, podia fazer um salafake, né? Vamos fazer um salafake. Coloca o salafake tomando café e eu jogando, né? Ah, caralho, cara, esse joga pra caramba, hein? O cara tomando café e jogando de corrida, cara, esse cara é bom mesmo, hein? Coloca o salafake. Aí eu tomando café. Meu Deus, cara, que merda foi essa?
saudades de Sala Fake. Vocês lembram cada coisa também? Eu sou obrigado a falar. Esse programa aqui tá uma coisa. Olha lá o carro parado, olha lá o carro parado. Seria melhor bebendo o jogo e jogando café. Vamos ver se agora eu bato. Ah, eu tô com 1 milhão já. É muita força pra pouco café. Depois que você toma um café colombiano, você toma os outros, esse café matinal aqui é sem graça, cara. Esse aqui é meio sem graça, sabe? Não é ruim, mas... Mas nem fumando cachaça, cara. Pegando cachaça e tentando fumar ela com um cigarro. Eu consigo imaginar isso, cara. Esse café matinal tem que ser com... Esse matinal tem que ser com leite, senão não rola, não. Deixa aí. É bom demais, Natália. Nossa, esse colombiano aqui é muito bom. A diferença é muito grande, é gostoso. Eu adorei esse colombiano. E ele não é tão forte, o fator dele, intensidade, é 5. O fator de intensidade não é tão... Eu gostei bastante. Esse cortado aí, o expresso macchiato, você também é bom. Só que é com leite, né? O que eu não vou comprar mais é o café... Esse matinal aí... Tipo, tem gosto de café normal, assim, né? Entendeu? É muito básico, né? É bem basicão, né? Então... O problema é esse, você começa a acostumar com os cafés mais diferentes, sabor gostoso. Aí você vê outro, você acha sem graça, entendeu? Ah, o Vidas também gosta. Adorei esse colombiano, vai Sala. Altas revelações, sinistro. Adorei o colombiano. Ah, esse colombiano. Que delícia, cara. Cortar esse trecho. Cortar isso aí, clipar isso aí, me dá um problema, rapaz. Ó, streamer revela relacionamentos amorosos com um colombiano. Altas revelações. É. Isso aí dá tema, assim, isso aí dá tema aqueles programas da Márcia, né? Foi jogar Forza. Tô indo alto aqui. Como é que é o negócio? Foi jogar Forza e se apaixonou pelo colombiano. Ai, caralho. Era esse café que você queria? De onde será o café do Joel? Provavelmente é da Colômbia. Provavelmente é do mesmo colombiano, Gustavo. Provavelmente. Reza, os rumores apontam aí que o café do Joel veio direto da Colômbia, cara. Mas são só rumores, nada comprovado, entendeu? (Risos)
Eita, nós, viu? Os colombianos aí fazendo sucesso. Você falou desse expresso intenso aí, eu comprei esse daí também, o Vilas. A Natália também falou que ele é bom, eu não experimentei ainda. Lá vem o sinistro com os títulos. Bomba, representante do Xbox afirma que... Bomba... Lá vem o sinistro. Representante do Xbox afirma de relação extraconjugal com refugiado colombiano. Segundo representante, ele adorou o colombiano. Comunidade LGBT se revolta com traição, mas apoia o relacionamento. Ai, caralho. Eita, tô fodido com o colombiano aqui, viu? Entre Shakira e colombiano, representante do Xbox fica a segunda opção. O colombiano é mais gostoso. Ai, caralho. Tá vendo? Por que que eu fui me envolver com o colombiano, cara? Me lasquei nessa vida, viu? Nem vou tomar mais o colombiano. Vou dar um tempo do colombiano, viu? Preciso dar um tempo. Preciso dar um tempo no colombiano. Eu vou experimentar o... Eu vou fazer esse daqui, ó. Esse aqui, ó. Ó. Meu relacionamento com o colombiano tá cortado, ó. Olha, ó, cortado. Tá aqui, ó. Fiz dá pra ler aí, ó. Ó, cortado. Então, estou cortando os relacionamentos com o colombiano. Não quero mais saber dele. Esse aqui é 3, mas eu vou pôr... É 3, mas eu vou pôr... 4. Tudo bem, eu fico com a Shakira. É, eu acho que a próxima vez que eu for no mercado, eu vou atrás do peruano agora, cara. Não quero mais saber do colombiano, cara. O colombiano machucou meus sentimentos. Não gostei do colombiano, cara. Eu vou ter que explorar outros países. Ai, caralho. O pior é que a gente fala as coisas... E se pegar só esse trechinho, cara, dá pra interpretar de inúmeras formas, né, cara? Eu gostei do... Pega aquela frase solta e fala, caralho, o Zara tá apaixonado pela colombiana. Mas... Ai, meu Deus do céu. Isso aqui é bom mesmo. Isso aqui é café com leite, né? Bem espumado, gostoso. Alejandro. Como é que essa música tem? Alejandro. Tem uma música assim, né? Verdade. Eu já ouvi essa música já. Né?
Eita. Don't call my name, don't call my name. Alejandro, eu tô ligado. Tô ligado nessa musiquinha. E quando eu lembrei que isso foi de Alejandro, eu lembrei do Rick Martin, quando ele se revelou que ser gay. Nossa, o que tinha de mulherada puta da vida. Mulherada ficou puta da vida. Você lembra disso, Natália? Não sei se é porque você gostava do Rick Martin. Eu lembro disso. Mulherada virou sapatão. Agora chega de café, tá louco? Tomando muito. Não curtia não, sabe? Curtia mais Justin Timberlake. Eu lembro que deu uma polêmica isso aí, né? Na época, hoje acho que mais de boa, né? Antigamente era mais, ó, meu Deus, ele é um viadão. Essa banda existe? Não sabia, não. Supercars. Pode ser isso aí mesmo. Tive uma entrevista com ele, o entrevistador perguntou se ele era gay e ele negou porque isso poderia afundar a carreira dele. Foi início da treta. Verdade que ele negou? Eu lembro disso do Ozzy. Eu lembro. Perguntar pro Ozzy do Justin Bieber, ele... What the fuck is Justin Bieber? Ele nem sabia quem era Justin Bieber, cara. Chega.
473. Acabou aqui o Fatoria. Fatoria! Não? Não. Ligar o... Pronto. Calore! Eu terminei ou tem mais um? Não. Fatoria eu terminei. O próximo agora, depois do Fatoria, é o Dorocliffe Race. Não, não é Hilltop. Vinha também não. Clube também não. É aqui. Se tem muito andrógeno aqui no Brasil nos anos 80? Ah, aqui no Brasil? Não lembro não, velho. Ô, Max Mizano? O que é o Max Mizano? Oh. Deixa eu ver quem que é o Max Mizano. Deixa eu ver aqui, peraí. Obrigado aí pelo host, cara. Ah, esse aqui é progresso também. Ah, esse aqui é... Eu fiz corrida que não precisava. Demais, boa live, valeu, salve, obrigado. Tamo junto, Max, tamo junto, cara. Tudo bom pra você aí. Feliz Dia dos Pais também, atrasado, né? Eu vi lá que você... Eu não sabia que você... Eu vi no Twitter lá que você tem dois filhos, eu não sabia. Eu vi pelo Twitter. E é engraçado... É engraçado ver que... Muitas das coisas que você passa com relação não relacionada a filho, não é isso. Mas a questão da comunidade, os caras falar asneira, é tudo a mesma coisa, né? Eu acho engraçado. A questão de completar jogo, essas coisas. Os caras parecem que são robô que fica repetindo as mesmas coisas, né? É engraçado. Tem muita gente que se incomoda, cara. A maneira como a gente joga, querer completar o jogo, nossa, os caras ficam putos, cara. Os caras ficam... Eu não sei porquê, cara. Pô, vai lá e joga, caralho. Né? É só ir lá e...
É só ir lá e jogar. Né? Obrigadão aí pelo host, cara. Não vai dar 474, não. Eu jogar no 360? Ah, vai tocando, né, Mike? Já nem liga mais, não. Ih, rapaz. Eu aprendi, sabe o que eu aprendi a fazer? É virar motivo de piada aqui, dar risada, sabe? Esses dias apareceu um maluco aqui dizendo que não pode ligar o videogame com HDMI, não pode ligar, colocar o cabo direto na TV com o videogame ligado, senão sai faísca. Mano, aparece cada maluco aqui, cara. Não, tem, não pode, senão vai queimar, vai sair faísca. Eu falei, que porra é essa, cara? Ah, é, teve um cara que ficou bravo, né? Porque eu jogo jogo co-op, entendeu? Que eu gosto de jogar co-op, é divertido, é gostoso jogar co-op, mas... O cara lá ficou puto, cara. Ele ficou puto, é, você joga co-op, cara. Você não joga single player, cara. Você não joga single player. Ai, meu Deus, viu? Isso aqui é tudo co-op que eu tô jogando, viu? Essas corridas aqui, tô jogando co-op e eu com o Além. Essas corridas é tudo co-op, viu? Eu e o Além. Forza Horizon é 100% co-op, cara. Tudo. Inclusive as estrelinhas lá, né? Ai, meu Deus do céu. Os caras têm que arranjar alguma coisa pra falar. Mas eu tô de boa. Ixi, nem tô bola mais. Hoje apareceu um lá na estreia. O Wallace que me contou. Hoje apareceu um na estreia lá, incomodado porque... Como é que ele falou lá, Wallace? Que eu só jogo jogo indie. Que eu não jogo... só jogo jogo indie e jogo rápido. Falei, porra, cara. Isso porque... O cara falou que eu só jogo jogo indie e esse jogo tem mais de uma hora eu não jogo. Eu falei, caralho, velho. Isso porque eu completei Forza Horizon 3, Forza Horizon 4, tô completando o 2 e eu só jogo indie e jogo rápido de completar. Ai, meu Deus. Rapidinho, cara. Só jogo jogo menos de uma hora. É, jogar Forza é vergonha. Chegamos ao cúmulo em que jogar videogame é vergonha. O orgulho é não jogar, né? Nossa, esse cara é foda, hein? Não jogou nada, nem tem gamer tag. Esse gamer é foda pra caralho. Olha só que exemplo, hein, cara? E faz análise, e critica. Esse manja dos Paranauê. É cada um que aparece aqui, cara. Vai passando o tempo, você vai dando risada, porque é tanta besteira. Sempre aparece um maluco, né? Toda live não, né? Vira e mexe, aparece uns malucos falando asneira, hein, cara? Sempre tem um falando asneira. O outro lá que ficou revoltado. O cara ficou revoltado porque o TA baniu ele, né? Aí eu perguntei, mas você baniu por quê, cara? O que você fez? Ah, eu só usei hack em jogo que não tem mais como pegar as conquistas. Que o servidor fechou, aí eu desbloqueei todas as conquistas. Você usou hack? Ah, legal, né? Você queria que o TA mantesse... Você queria que o TA não te desse ban. Você queria estar lá junto com os caras que jogam certinho, que busca as conquistas certas ali, que tá ralando. Você quer colocar, tá no mesmo nível, né? Tá junto. Legal você, hein? Eu lembro que até na hora que eu comecei a argumentar, eu falei, ah, mas se for assim,
tem que jogar muito, sei lá. O cara não quer jogar, cara. O cara quer só ter o... Ele quer só a glória, né? Os caras aqui é a glória, né? Ah, eu quero ter 100% em tudo. Eu sou foda. Tenho 1 bilhão de game score. Não joguei nada, né? Tudo com hack. Ele quer só a glória, né? Só a glória, né? Jogar mesmo. O cara quer nem saber, não. Porra, velho. Aí é foda, né, mano? Aí é foda. Aí fica difícil, né? Jogar no investimento. Não, e o mais engraçado, né? Falando assim, de hack e tal. É, os caras acham que... Os caras acham que uma gamertag do nada... Da noite pro dia, o cara upar 300 mil, 200 mil, ninguém vai perceber, cara. Ninguém. Ninguém, cara. Da noite pro dia, o cara... Da noite pro dia, o cara... Qual que é mesmo? É o Doro Cliff Race, né? É isso aqui. Ninguém vai perceber, cara. A Microsoft nem tem como descobrir, né, cara? Então, é muito, dá pra fazer isso? Dá pra você upar de forma legal 300 mil de game? Dá, mas é muito difícil, cara. Você imagina o tempo que o cara tem que ficar jogando offline no 360 pra upar isso? Porque o que, que o cara faz? Fica offline e faz as conquistas no 360 todas offline, depois ele upa, né? Mas, cara, é muito difícil, cara. Mas é muito... Cara, é... fazer 300 mil no 360, o cara tem que ter muito jogo, cara. Fazer 300 mil, ele teria que ficar jogando pelo menos uns 1 ano e meio, 2 anos só offline, cara. Pra fazer tudo isso no 360 é difícil, cara. Pra daí ele logar e upar tudo, né, Maia? Isso é muito difícil. Nossa, ela foi preso só porque roubei uma loja. Só porque eu peguei um negócio e não tinha dinheiro. Pô, sacanagem, gente. Sacanagem, cara. Pô, cara.
Levei ban lá porque... Só porque eu trapaceei, cara. Fiz uma coisa que não é permitido nem pelo desenvolvedor, nem por ninguém. Nem fale, Léo. Haja corrida, cara. Douro. Cliff Race. Nem fale. Haja corrida mesmo, cara. Salve, Edu. Olha o Vinícius Salgado aí. Salve, Vinícius. Tudo jóia? Esse carro mesmo. Tem no... Tem... É, como é que fala? Hoje eu não sei como é que tá, né? Mas na época do... Há uns tempos atrás, tinha uma galera que ficava querendo fazer... Ah, os caras querem... Os caras querem... Então, Edu, eu assim, a parte... O Edu tá perguntando como é que tá meu progresso no jogo. A parte mais crítica, né, vamos dizer assim, que a parte mais preocupante eu já fiz. Que são as conquistas online e a conquista de entrar num clube, né? Então, agora o que falta pra mim é farmar as corridas aqui. Eu tenho que ganhar 300 mil corridas. Não precisa estar online, então é corrida da campanha mesmo. Tem a dos rivais que eu preciso fazer também. E a de nível, inevitavelmente, eu tenho que chegar no nível 500. Já tô no nível 470. Então, tipo assim, tá de boa. Essa semana eu completo ele, entendeu? A minha maior preocupação desse Forza é as online. Sabe como é que é online, né, Edu? Depende dos outros, depende do amiguinho. Ô, louco! Olha lá! Que isso? Que porra é essa? Entrei no limbo. Que porra é essa, cara? Entrei no limbo ali, cara. Que isso, rapaz? Eu entrei no limbo ali. Às vezes, comigo já aconteceu. Todos os Forza já aconteceu isso já. No Forza Horizon 4 aconteceu. No 3 não. No 3 não aconteceu. Mas já aconteceu já. Você entra no limbo ali, cara. Falando em hack, né? É um hackzinho isso aí. É um hackzinho. Eu, hein? Mas essa semana aqui, até o final de semana eu termino. É que tem bastante corrida, né, cara? Pelo que eu vi aqui, eu achei que ia ter que fazer muitas corridas, mas acho que não vou ter que fazer todas, entendeu? Merda, viu? Tá potente essa lamba aí, né? Tá atravessando até o chão, né? É o hack esse, né? Esse aqui é o hack pass. Velocidade até debaixo da terra. Chato é que tem que ficar fazendo a mesma corrida com várias classes, né? Tem que ficar toda hora jogando com a mesma classe.
Mas tá tranquilo, o 100% tá garantido, entendeu? Então, isso eu vou fazer, é inevitável. As mais complicadas eu já fiz, né? E as online, né? Então, o que fode esse jogo é online, né, cara? Tem que fazer 200 corridas online, cara. Levou 12 horas pra fazer essas online. Aquilo foi... É, aqui eu tô freando, aqui eu tô freando. Eu nem sabia que o Sala freava. Ai, caralho. Não, tem que frear, não tem jeito. Mas, normalmente eu procuro evitar, né? O do ano é isso, só que de evento de recreação. É, então, mas é de recreação mesmo, Slay. 12 horas pra fazer tudo. E o chato é que se tivesse como deixar num loop infinito ali, né? Você larga o controle ali. Não, cara, você tem que ficar, senão dá, ele quita, né? Eita, o que veio de... Nossa, pera aí. A patroa tá me chamando aqui fazer curativo do gato. Pera aí que eu já venho, rapidão. Já tá no horário, depois se deixa pra noite. Aí o bichinho fica frio, né? Então, eu já venho, rapidão.
você. Ai, ai. Voltei. Voltei. Pronto, já. Qual que eu tava mesmo? É o... Douro Cliff Race, né? Esse é o último do Castelletto aqui, né? Da região do Castelletto. Deixa eu ver quantos que eu já fiz, né? Que a minha mãe brigando com a minha gata é muito engraçado. O mais engraçado é que daqui 10 minutos a minha gata vai estar deitada do lado da minha mãe na cama dela. Elas ficam brigando, Sinistro? Por quê? Acabei de ver o mapa do Forza Horizon. Adivinha o que eu vi primeiro? Não faço a mínima ideia, Sinistro. Vulcão? Boa tarde, Denito, joia? Eita porra, bati aqui, cara. Ah, não, eu ia usar ele de mim. Errei. A possível rota do Golias, é verdade, vai ter Golias, com certeza. Vai ter o Golias, né? Não tem nem. Isso aí eu não tenho dúvida nenhuma. Não bate assim, não faz assim. Caralho. Tem um cara lá na frente. Vou pegar o vagabundo. Ah, essa semana é pra terminar, Aldrin. Vamos ver. Até o final de semana termina. É muita corrida, cara. Pense em alguma SaaS esse ano? Ah, cara, eu tô mais focado em fazer as online. Ah, peraí.
Meu foco é online, ô Denis. Ó, tem online aí caramba, do 007, entendeu? Então, eu não tô dando. Esse aqui ainda que tá sendo exceção, esse Horizon, que tô jogando a single player, né? Mas. É o Douro lá? Como é que é? Hilltop não. É esse aqui. Terminar essas corridas aqui. Não! Apertei errado aqui. Fiz cagada. Sai daqui, caralho. Eu vou até umas 6 horas hoje. Aí depois, se der, eu volto. Hoje tem as promoções, né? Vamos ver se eu consigo voltar na hora das promoções ou se não, deixo pra amanhã. Se eu terminar pelo menos a Casteleto aqui, já tá bom. As corridas do Casteleto. Rally. Fazer o rally. O Dalgax tá focado no Forza ali também. O Dalgax gostou do mofadão, hein? Thank you.
falta acho que só mais um, eu... Só mais um eu já termino essa região aí. Mais uma corrida e... Eu preciso ver quantas que vão ficar faltando pra mim, quantas corridas. Porque eu acho que eu fiz corrida que não precisava, cara. Eu acho que eu fiz corrida que não precisava. Não, não é mais demorado o Forza Horizon 3 não, Sérgio. Não é não. Ele é mais repetitivo, entendeu? Ele é mais repetitivo, então você fica fazendo toda hora a mesma coisa, sabe? Você fica correndo a mesma coquinha agora, de novo, a mesma corrida com um carro diferente. Então é isso que deixa o jogo... Isso... O fato de você ficar fazendo a mesma coisa dá a impressão que demora mais, porque não tem variação, né? Não tem variação. É sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa, naquele loop infinito, né? Hoje, se tudo der certo, hoje eu pego o meu... Daqui a pouco eu vou pegar meu 360. Meu próximo, né? Meu terceiro 360. Na verdade seria o segundo, né? Porque... Um vai ficar com meu pai, né? Um é do meu pai, deixei com ele. Seria o terceiro 360. Mas um eu vou deixar com ele lá. Na verdade esse aí eu vou deixar com ele, né? Então... Deixar com... Meu pai tá seco pra jogar Virtua Tennis. E tem outros joguinhos também, né? Então... Preciso trazer meu pai pra ajudar nos farm aí dos online. Falei pra ele. Falei assim que... Tá em promoção ainda? Vocês sabem se ainda tá em promoção R$5, 3 meses lá? Pra você, na verdade, já é de 560, né? Vocês sabem se ainda tá em promoção aqueles R$5, 3 meses lá? Você ainda tá? Eu acho que eu vou... Eu acho não, né? Eu vou assinar pro meu pai, né? Pra ele poder jogar... Pra ele poder jogar online. Eu vou assinar pro homem lá. Se fosse no One... Se fosse no Xbox One, não precisaria, né? Mas ele quer jogar os... Meu pai quer jogar os mofadão, tá pior que eu. Pior que ele perdeu o progresso, ele criou lá um personagem, virtuou, perdeu tudo. Falei, nossa, que bosta, né, cara? Esse negócio de salvar no console é uma merda. Falei, não, vou pôr uma... Pra ele salvar na nuvem, aí cabe esse problema, né, velho? Esse negócio de salvar no console fudeu com tudo, cara. A que ponto chega a vida? Até o pai do Sala tá mofado. Ei, o mofadão tá impregnando até a família, rapaz. Meu pai gosta, cara. Meu pai gosta de Virtua Tennis. Nossa. Agora, tem outros joguinhos que eu preciso deixar na... É que sabe o que aconteceu? Meu HD tava zoado, cara. Aí não dava pra ele jogar nada, cara. O HD ficou tudo zoado. Aí não deu pra ele jogar nada. Ele só conseguia jogar o que tava na mídia física, né? Mas tem um monte de digital ali, né? Agora aqui acabou. Esse aqui, essa região que eu... Beleza. Deixa eu ver o que eu tenho. Deixa eu ver o que falta pra mim. Vamos lá. Antes de encerrar essa live, que eu tenho que encerrar. Ai. O... Vamos ver qual que eu terminei aqui.
Eu sei que eu terminei 3, mas eu não sei quais. Eu terminei aqui. Cisteron, né? Cisteron eu fiz tudo. Deixa eu ver se tem que fazer. Circuit Vitenesse aqui. Deixa eu ver. Grand Street Race eu fiz. Citadel eu fiz. Não precisava. Riverside Sprint eu fiz. Perimeter Sprint tem. Riverside Scramble. Tá. Aqui eu fiz tudo. Então, Cisteron eu fiz tudo. Nice Macena. Qual que era o outro que eu fiz aqui? Esse daqui eu não fiz, não. O San Martín, deixa eu ver. Ih, esse aqui eu não fiz. Ué? Foi San Giovanni que eu fiz? San Giovanni tem que fazer East Wall Scramble, deixa eu ver. Fiz West Valley Circuit. Fiz Old Town Sprint. Fiz Old Town Circuit. Old Town Circuit. Eu não fiz Sprint? Fiz Sprint, eu fiz. Anello Street Race. Fiz. Montelino. Cara, eu tô... O que que tá faltando? Aqui, ó, Montelino. Vai ficar faltando Montelino, que eu não fiz. É, ainda tem umas partes de corrida ainda, né? Mas... Não, meu pai não. Meu pai só brinca, só. Meu pai não é completacionista, não. Meu pai só brinca, só. Ele gosta de jogar e... O negócio do meu pai é curtir, só. Ele não tá nem aí com conquistas, coisas. Ele gosta de jogar. Ele gosta de brincar lá no jogo de tênis, só. Bom, galerinha... Eu vou indo nessa. Essa semana aqui eu termino. Não vou precisar terminar, fazer tudo, né? Eu vou indo nessa. Um abração pros senhores aí. Se tudo der certo, eu volto mais tarde. Se não, eu volto só amanhã. Beleza? Obrigado pela companhia. E um abração. Fui!